O Fluminense mereceu e levou o título carioca que há 10 anos não conquistava. Aliás, nessa década inteira, o Fluminense não ganhou nenhuma competição mais relevante. Uma Taça Rio, há 2 anos, uma Taça Guanabara esse ano, algum tempo atrás aquela Primeira Liga, né, que nem existe mais. Mas com Abel Braga, seu último título relevante, fora conquistado em 2012, o Campeonato Brasileiro. No mesmo ano foi campeão carioca e não mais conseguiu erguer um troféu, consegue o título carioca, que pese a menor importância que os estaduais têm hoje em relação ao passado, convenhamos, nas circunstâncias, um título extremamente valioso e merecido do Fluminense para Abel Braga e para os seus jogadores, que fizeram, de fato, o melhor trabalho nesse campeonato do Rio de Janeiro e na final contra o Flamengo ainda mais. Vamos falar sobre essa decisão e sobre os rumos que o Flamengo pode tomar, ou deve tomar, nesse vídeo que tem o apoio, o patrocínio de OneFootball, o aplicativo que você pode baixar acessando o link que está aqui embaixo na descrição desse vídeo. No OneFootball você encontra tempo real das partidas dos principais campeonatos de futebol do planeta. Também encontra vídeos, entrevistas, transmissões ao vivo de campeonatos europeus, como o campeonato da Dinamarca, da Suíça, o campeonato alemão, aí a cereja do bolo, é a Bundesliga, que segue aí com a disputa das posições mais importantes, a luta contra o rebaixamento, e no dia 23 eu estarei no clássico Bayern de Munique contra Borussia Dortmund, ao lado de Dudu Monsanto e Gerd Wenzel, que sempre transmitem os principais jogos da Bundesliga, primeira divisão da Alemanha. A segunda divisão da Alemanha, Bundesliga 2, também você vê no OneFootball, e tudo isso é de graça. Então, faça o download do aplicativo ao final desse comentário. Eu falava sobre o Fluminense. O Fluminense, ele viveu momentos extremos nessa temporada que ainda está no começo. Primeiro porque foi eliminado da Copa Libertadores da América, na fase preliminar, pelo Olímpia, depois de conseguir bons resultados, mas sem um desempenho muito bom. O desempenho não era tão bom. Sequência de vitórias, com jogos do Campeonato Estadual, enfim. E aí a eliminação para o Olímpia, né, muito traumática, né, evidentemente abalou o elenco, abalou o time, que acabou quase sendo eliminado pelo Botafogo, que fez o segundo jogo, perdeu jogando melhor no estádio Nilton Santos, em Engenhão. E no Maracanã, em condição totalmente adversa, o Botafogo foi bem superior, estava se classificando com uma vitória por 2-0 e o Fluminense se safou da eliminação com o gol de Cano nos acréscimos, no abafa, numa atuação muito ruim do time comandado pelo Abel Braga. Mas o que aconteceu depois não é algo surpreendente, né? O jogo contra o Flamengo tem uma pegada diferente e uma inspiração a mais para o time tricolor. O Fluminense se mobilizou, se organizou e se preparou para derrotar a equipe comandada pelo Paulo Sousa. E o fez de forma, digamos, minuciosa, astuta, jogando mais bola. No primeiro jogo, nem tanto. O Fluminense se defendeu demais, correu riscos, embora o Flamengo atacasse de forma desordenada, e acabou se beneficiando de erros graves cometidos, erros individuais, inclusive, por jogadores do Flamengo, especialmente o gol que abriu o placar na falha do Léo Pereira, que tinha acabado de entrar na partida no lugar do Fabrício Bruno, que saíra contundido. Teve uma outra oportunidade, numa bagunça generalizada da defesa do Flamengo, ampliou 2 gols do Germancano e pôde levar para o Maracanã uma grande vantagem. É importante frisar, inclusive, que embora fosse minoria no Maracanã, a torcida do Fluminense, pelo menos dessa vez, nesse domingo, ela ocupou o lado sul do estádio, né, atrás do gol. O Flamengo tinha torcedores em maioria em todo os setores mistos do estádio, né, eram bem mais numerosos os rubro-negros, mas dessa vez, dos 67 mil torcedores, eu acredito que pelo menos, sei lá, uns 25 mil, 27 mil, sei lá, talvez fossem tricolores, ao contrário do jogo do meio de semana, da noite de quarta-feira, quando mais que 5, 6 mil torcedores do Fluminense foram ao Maracanã e perderam um jogo em que o Fluminense ganhou do Flamengo por 2-0. A torcida se empolgou, bem legal ver o Maracanã com as duas torcidas, estive no estádio, aliás, o Fla-Flu mostrou, isso é um comentário rápido, tá? O quão bizarra é a torcida única adotada em alguns lugares, em São Paulo especialmente. Torcedores do Flamengo e do Fluminense chegavam ao Maracanã tranquilamente, com suas camisas, sem problema nenhum, alguns até nos bares tomando cerveja juntos. É tudo uma questão cultural. Se você tratar, encarar com naturalidade que duas torcidas podem ir ao jogo de futebol e permitir que elas compareçam em grande número, a coisa tende a funcionar melhor.
né? E não significa que não vai ter nenhuma briga, pode acontecer, como acontece em brigas em jogos de torcida única, porque os caras se esbarram por aí pela cidade e acabam brigando. Mas enfim, foi bem bacana o Fla-Flu com duas torcidas, dessa vez duas torcidas presentes, porque, embora, repito, fosse minoria, a torcida do Fluminense compareceu num número bom, né? E não num número mínimo, porque não tem cabimento, o time presta a ser campeão. E celebrou uma merecida conquista, porque dessa vez, com a vantagem de 2 gols adquirida na partida de ida, vimos o Fluminense mais arrojado, mais corajoso, agredindo o Flamengo. O time tem potencial para mais do que aquele jogo de ficar só se defendendo, picotando. O Abel Braga pode e deve arriscar mais. Por conta justamente dessa postura muito defensiva, o time caiu diante do Olímpia, que é um time fraco, e acabou sendo eliminado precocemente da Libertadores. Para fazer uma grande campanha em Copa do Brasil, Sul-Americana, Campeonato Brasileiro, o Fluminense pode ir além desse jogo reativo. E o Fluminense, embora tenha tido momentos jogando de forma reativa, agrediu mais o Flamengo, teve momentos que dominou, trocou passes, foi insinuante diante do adversário, que eu vou te contar, hein? Esse time do Flamengo, aliás, mudando um pouco do Flu para o Fla, com todos os parabéns aqui para a torcida tricolor, uma coisa só você pode elogiar, vestindo vermelho e preto nesse domingo no Maracanã: os torcedores do Flamengo, que apoiaram demais, foram em maioria, apoiaram o time, cantaram até no final, estavam ali cantando o hino do Flamengo. Os torcedores do Flamengo merecem uma coisa melhor, porque esse time do Flamengo, eu fiz esse comentário na sexta-feira passada e vou repetir aqui, esse elenco, esse grupo de jogadores, esse departamento de futebol, essa presidência, esse conselho de futebol, todos os que estão envolvidos no Flamengo hoje no futebol e que foram tão saudados pelos momentos de glória com os títulos ganhos em 2019 e também em 2020, esse grupo de jogadores hoje, esse tudo que envolve o futebol do Flamengo hoje, que mereciam rótulos de vencedores, hoje são perdedores. Perdedores. Por que isso? De um ano para cá, o Flamengo perdeu o Campeonato Brasileiro, quando tentava um inédito tricampeonato, algo que só o São Paulo conseguiu. Perdeu. Perdeu a Copa do Brasil, eliminado pelo Atlético Paranaense, treinado pelo Alberto Valentim, que, convenhamos, não é um grande treinador. E com uma estratégia mais do que óbvia, aquela retranca que ajudando no erro do Flamengo, ele perdeu. O Renato Gaúcho no comando. O Flamengo perdeu a Libertadores para o Palmeiras, também jogando de forma muito desorganizada, time muito mal treinado, no erro individual do Andrés, mas, convenhamos, muito aquém do que deveria ser. Então foram esses 3 vices aí, 3 títulos perdidos, 2 vices, né, nessa reta final do ano passado. Aí o Flamengo entra em 2022 e perde a Supercopa para o Atlético, desperdiçando 5 pênaltis. Foi a melhor partida do time desse ano até aqui, de fato, mas perdeu 5 pênaltis. O Flamengo perde também a Taça Guanabara, que é de menor importância, mas não importa. Não interessa. Perdeu. Fluminense campeão, Flamengo vice. Então são mais 2 vices. Estamos falando agora de 5 títulos perdidos, 4 vices. E agora o Carioca. 6 títulos perdidos, no intervalo de 1 ano. 6 taças perdidas, 5 vices. Vice de novo, aquilo que a torcida do Flamengo gostava de cantar para a torcida do Vasco, agora as torcidas de todos os outros times envolvidos em finais com o Flamengo, em disputas com o Flamengo, podem cantar para os rubro-negros. Vice de novo, ou como disse Felipe Melo ali naquela discussão dentro de campo com o Diego Ribas no jogo da fase de classificação do campeonato, você é meu vice. E é mesmo, o Flamengo é vice do Fluminense, Flamengo é vice do Felipe Melo, Flamengo é vice do Atlético Mineiro, Flamengo é vice do Palmeiras, Flamengo é vice do Atlético Mineiro de novo, Flamengo é vice, vice e vice. Essa é a realidade. E eliminado pelo vice-campeão da Copa do Brasil, o Atlético Paranaense, no mata-mata nacional de 2021. E isso se explica de que maneira? A derrocada começa, na minha opinião, quem me acompanha sabe disso, na demissão injusta de Rogério Ceni no momento de instabilidade gerado também e principalmente pela quantidade de jogadores que desfalcaram o Flamengo durante aquele período por conta de convocação, seleção brasileira, contusões, Copa América. Então, naquela instabilidade, com a pressão de rede social e de parte da mídia, os dirigentes, de forma precipitada, demitiram o treinador, que pode ser campeão paulista nesse domingo com São Paulo, no meio da madrugada. E contrataram o Renato Gaúcho, que vinha de péssimo trabalho no Grêmio nos 2 anos anteriores, pelo menos 2, 3 anos entre 2019, 2020 e começo de 2021. 2 anos e meio, mais ou menos, de péssimo trabalho, depois de muito sucesso entre 2016 e 2017 e até uma temporada bem aceitável em 2018. Renato Gaúcho chegou, encontrou um time que tinha padrão, que tinha estrutura, que fez alguns ajustes, é verdade. O time venceu partidas, aplicou goleadas, mas quando começaram a ter desfalques, aí faltou capacidade ao técnico para reestruturar a equipe, para fazer aquilo que o Ceni tentava fazer e fazer melhor do que ele. E o Flamengo
colecionou derrotas e vices com os seus treinadores. Aí parte para a contratação de um outro técnico, traz o Paulo Sousa, uma aposta, né, que não está funcionando, também por culpa do técnico. Vendo o jogo no estádio, digo para vocês, é assustador o Flamengo. O Flamengo não tem saída de bola, o Fluminense nem precisava subir a marcação. E aí você percebe no estádio, coisas que pela televisão são mais difíceis de observar, que o Fluminense nem pressiona a saída do Flamengo, ele só fecha as linhas de passe, ou seja, a bola está com o Davi Luiz, ele marca os jogadores que seriam opções para sair jogando. E ninguém se apresenta para dar opção, trocar passe, envolver essa primeira linha de marcação do adversário, superá-la e aí encontrar espaços para trabalhar com a bola e tentar chegar ao ataque. Não, é ligação direta com o Davi Luiz, igualzinho à seleção brasileira de Luiz Felipe Scolari na Copa das Confederações de 2013, quase 9 anos, e na Copa do Mundo de 2014, aquela dos 7-1. Era o Davi Luiz fazendo ligação direta o tempo todo, porque o time não tinha jogada. Esses sinais eu destaquei na época, dos meus comentários, na época na televisão. Em 2013, na Copa das Confederações, que o Brasil foi campeão, mas que o Brasil não tinha padrão de jogo. E deu no que deu na Copa do Mundo. E o Flamengo, hoje, todo esse tempo depois, acaba tendo esse tipo de funcionamento por culpa do Davi Luiz? Também, mas por culpa principalmente da bagunça do time. Então, ele fica lançando bola. Um horror, um horror. Como os jogadores têm qualidade, o time consegue criar alguma coisa, o Arrascaeta faz alguma coisa, a bola vai no pé do Gabigol e tal, mas um horror. Muito fraco o lado direito com o Rodinei, desastroso. Arão entra no segundo tempo muito mal. Everton Ribeiro entrou até bem, voluntarioso, mas isso não apaga as más atuações que ele vem colecionando há muito tempo. Enfim, o time do Flamengo, acabou essa era, gente. Essa era desses jogadores, tudo indica, ela acabou. Eles viraram perdedores. Não dá mais. Ah, manda embora todo mundo, não, mas tem que reavaliar a condição de cada jogador. Talvez alguns tenham que buscar novos ares. Talvez não, com toda certeza. E cabe ao técnico apresentar um trabalho minimamente aceitável. Porque o time que teve momentos até interessantes contra o Botafogo, contra alguns pequenos do Rio e contra o Atlético na Supercopa, jogou uma boa partida, o time deu sinais de evolução e de repente andou para trás. Involuiu, né, como se diz. Andou para trás mesmo esse Flamengo. Então é um Flamengo que vai começar terça-feira a disputa da Copa Libertadores do Peru contra o Sporting Cristal, totalmente desorganizado, desarticulado, em crise técnica. Você pode conferir, inclusive, o vídeo aqui em cima, o vídeo que eu publiquei essa semana e que mostra, eu mostro ali os bastidores, eu relato os bastidores e as desavenças, né? Não desavenças, mas a falta de sintonia que existe dentro do Flamengo. O cenário é falar direitinho, né? Já ia falando bobagem. O cenário é aterrorizador. O cenário é assustador. O Flamengo está entrando nas competições importantes, perdendo mais um título, sendo vice outra vez, ou vice de novo, né? Sem padrão de jogo, sem perspectiva. O que eles vão fazer? Mandar o técnico embora? Ele não faz um bom trabalho, mas você manda mais um técnico embora, vem um outro para tentar o quê? Lidar com esses mesmos jogadores, tentando solucionar alguma coisa? Gente, bem complicado. E o Paulo Sousa, um capítulo à parte. O técnico precisa entender também o funcionamento da equipe dentro daquilo que ele pretende fazer e daquilo que os jogadores podem apresentar. Se alguns mecanismos, alguns funcionamentos de setores do time não estavam indo bem devido à falta de jogadores adequados para essa ou aquela missão, que mudasse, que ajustasse. Não dá para insistir numa coisa que não está funcionando. E aí houve essa regressão de um time que até deu sinais de uma evolução. O que se viu no Maracanã nesses dois jogos, especialmente nesse domingo, foi algo muito preocupante para o torcedor rubro-negro. E algo que, olha, não deve acabar muito bem, não. O cenário é muito, muito preocupante mesmo. O Flamengo, nesse momento, é um time perdido, completamente perdido e sem pontaria. E não sabemos onde isso vai parar. Vamos ver como vai ser na terça-feira, na estreia na Libertadores, fora de casa. E depois do sábado, também jogando como visitante em Goiânia contra o Atlético. Eu quero lembrar vocês, né, como sempre faço aqui, que aqui na descrição do vídeo você encontra links para, atenção, clube de membros do canal. Você pode participar e apoiar o nosso trabalho no clube de membros. Link para o nosso curso online de jornalismo esportivo. Link também para o nosso canal de cortes. Se você puder participar do canal de cortes, se inscrever, você ajuda o canal. Lá o melhor de nossas lives é publicado em vídeos curtinhos para que você possa até assistir o vídeo, compartilhar um trecho da live que você gostou com algum amigo. Está tudo lá no canal de cortes, tá? Sempre no dia seguinte, um pouquinho depois de cada live, a gente atualiza ali o canal de cortes. Então faça a sua inscrição.
Também quero destacar aqui, né, o blog do Mauro César no UOL Esporte, o link sempre aqui na descrição do vídeo, textos todos os dias. A Pingback, onde escrevo semanalmente, que é uma nova plataforma de textos e também de conteúdo, onde toda semana eu tenho uma coluna. Você acessa o link na descrição do vídeo para a Pingback. Tem um outro link para você participar da Pingback e descobrir o que é essa nova plataforma de conteúdo. E a Tabum, onde todo sábado, um aplicativo de lives, o link para o download também está aqui embaixo. Todo sábado você pode fazer, você pode participar, né, faz o link do aplicativo, na Tabum, cria ali a sua continha, e todo sábado você pode participar de uma live que eu faço na Tabum, 11 da manhã, sábado 11 da manhã, esse mês inteiro de abril, todo sábado 11 da manhã, fizemos em março, agora estamos fazendo em abril. Essa live às 11 da manhã, ela tem quiz com perguntas e respostas sobre futebol, e o vencedor, a cada semana, fatura um prêmio de R$500. Então, participe também das lives na Tabum. É bem legal, bem divertido. Tenho certeza que você vai gostar. Tá? E teremos live na terça-feira, mas mais tarde, por volta de 1 da manhã, falando da estreia do Flamengo na Libertadores. E por que tão tarde? Porque você poderá acompanhar no SBT, com os meus comentários, Sport Cristal e Flamengo. Muitas críticas durante o jogo ou eles vão dar motivo para elogiar? Fique sabendo, assistindo a partida no SBT, nessa terça-feira, a bola rolando para Flamengo contra o Sport Cristal no Peru, e eu estarei comentando essa partida. Aí à tarde, também no SBT, eu vou comentar a partida entre Manchester City e Atlético de Madrid pela Liga dos Campeões. Então, programação caprichada no SBT, terça-feira. Eu espero vocês para falar muito sobre futebol e, pelo menos, nesse jogo da tarde, bom futebol. À noite, aí já não sei não. É isso. Valeu. Saudações.